sabíamos. Eu liguei você. Para não prejudicar aqueles que não... Então, o lance, vamos mostrar. Para não prejudicar aqueles que não... Com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Com a magia do replay imediato. Aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay. Para explicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Ligar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos... Essa jogada de replay instantâneo outra vez, ficaram malucos. Vamos comigo até o dormitório. Nem pro casal. Isso. Agente secreto Pica-Pau, você aqui? Bem-vindo!